Yo, baby, how about you, man? How about you, Mr. Sexy, sexy. Na fundo de minha alma, quebo de eu, menina. História lá fica condenada. Pra vou fugir de nós, amor. Para vou pensar, pra vou desanimar. E de nós, história, amor. A único bom, a bom comigo. E na fim de mundo, ingrato, um parceiro, amor. Orgulho de estar com o bom. Pensa bem, devo te eu. Fica.